Faz 30 anos e as pessoas associam muito a imagem da empresa à minha pessoa, mas não é verdade. A EAD foi fundada por três amigos, amigos do coração. As empresas a levar isto para a frente vai ser muito difícil. Qualquer dia fazem um takeover ao estilo ao país, em vez de fazerem só às grandes empresas. E portanto, nós temos que trabalhar como nunca trabalhámos, com erros ou com poucos erros e com muitos êxitos. Muita organização, muita dedicação, muito empenho, muito comprometimento, tudo, com muita resiliência. Só assim é que nós conseguimos levar estas coisas, estes desafios todos que temos para a frente. Atribuiu-lhe este ano, no dia do Conselho, a Medalha Municipal de Mérito Grau Prata Ação Climática, reconhecendo precisamente a sua visão empreendedora e transformadora, o seu contributo na desmaterialização de processos e evolução tecnológica na área das ciências documentais e, de modo geral, o seu trabalho em prol do desenvolvimento do Conselho de Palmela. Já foi presidente da Casa do Benfica em Palmela e candidato à direção em 2009 contra o Luís Filipe Vieira. Eu lembro-me que eu votei no Luís Filipe Vieira, portanto, imagina que tens ganho, Paulo. Imagina! Hoje em dia também já estavas a aguardar o julgamento em liberdade, não era? As carreiras que se perdem com as decisões da vida.